você. Brincadeira do Popó. Do Popó. Quem tá na brincadeira ainda, Ju? Nós quatro, ó. Ah, então nós três agora, nós três só. Vai, sou eu? Vai, você. Quem vai ganhar, hein? Pó. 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 Ai, meu Deus! Vai! Aê! Poco! Poco! Não, fica nós duas assim, ó! Você também tá achou Poco? Ah, Poco! Ela tá dentro! Poco! Poco! Vai, de novo, tô com medo! Minha, vou comer. Come logo. Vai, vai. Então, agora é a mão direita. Vai, tá filmando? Vai, de novo. Tchau. Tá filmando? Vai. Tá filmando, Aline? Tá. Vai com você, Dani. Pó. Pó. Hã? Ela não tá fazendo, não? Não, por causa dela, tô filmando. Põe lá em cima da... Aí, ó. Peraí, vamos começar de novo, senão ainda... Peraí. Dá tchau.